Risco zero no abastecimento de energia é o que prevê o Comitê de Monitoramento do Setor Elétrico. Na primeira reunião do ano, o comitê também fez um balanço sobre a expansão do setor em 2015. Ao vivo, a repórter Luana Karen tem os detalhes. Olá, Luana, boa noite. Boa noite, Carandina. Boa noite a todos. Em 2015, foram incluídos no Sistema Interligado Nacional 6.428 megawatts de energia nova, ultrapassando a meta prevista para a expansão da oferta no ano passado. Só para se ter uma ideia, apenas com esse incremento é possível abastecer cerca de 35 milhões de residências. Segundo nota divulgada pelo Ministério de Minas e Energia, o sistema elétrico está estruturalmente equilibrado devido à capacidade de geração e transmissão instaladas no país, que continua crescendo, sendo ampliada com a entrada em operação de usinas, linhas e subestações. Ainda segundo a nota, o Sistema Interligado Nacional tem condições estruturais para o abastecimento do país, mesmo chovendo abaixo da média, nas bacias hidrográficas onde estão localizados os principais reservatórios das regiões Centro-Oeste, Sudeste e Nordeste. Voltamos com você, Carandina. Obrigado, Luana. Uma boa noite para você.